Deu médio agora, subiu, ó. Faz isso. Fazer o ânfis, agora vai fazer o calcanhar do glúteo, né? Esse que vai abrir o ponto para frente, vai ficar parado também, né? Já que foi acordado, vai ficar aqui, vai ficar aqui. Sou ruim de dança, mas quando eu tenho pratico lá para aula, eu consigo fazer. Seguro, mas não posso não. Soldadinho agora. Isso aqui fica bom. Coisas curtas, isso te ajuda. Parado, é legal, ó. Pra cá. Eu falei isso aqui na lateral agora, fica com o pé esquerdo, ao direito, tá? O pé esquerdo fica em cima do pé esquerdo, um pouquinho, essa fica em cima do mais, tá? O braço alternado vai te ajudar numa alavanca, ó. Ali dentro, ó. Aqui dentro, ó. Escadinha mais alta que está na esquerda, fora relaxado. Ó. Isso, faz força, joga o braço para trás. Ó. Aí dá um nozinho, né? A coordenação já melhorou. Oh, mais um, que esse é legal. Esse é legal.
uma musculação também. Agora o lateral para fortalecer aqui os laterais. Ó. Um, dois. Um, dois. Só um movimento de articulação. O governo não faz isso. Tá? Não vai ficar muito.